coisa linda, filho. Bom dia, meu povo. Bom dia, grande dia. E aí, tá feliz? Tô. Tá pronto? Pronto pra ser pai de menina, vem pra aqui. Let's go! Expectativa. Ele tá chegando daqui a pouquinho. Tô indo pro hospital agora. 7 horas ainda vai ser internado. 8 e meia é o parto. Doido pra ser pai e menina. Essa experiência maravilhosa. O João já mudou completamente a nossa vida. Eu posso esperar como vai ser a experiência com essa princesinha linda, linda, linda. Vamos que vamos! Vem aí, hein? Olha que Breaking my heart.
Consagra você ao Senhor Jesus. Você não é nossa, você é dele. Você é do Senhor Jesus. Você é Senhor Jesus. Por onde você for, a bênção do Senhor vai te acompanhar. Você vai ser uma profeta, uma mulher segundo o coração de Deus, para fazer a diferença nessa terra e para viver para a glória do nome de Jesus. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. Obrigado por esse presente. Obrigado por essa princesa linda. Obrigado, Jesus. Grudando na minha pele, se levando, se faz de novo. Até o olha aí, coisa linda. Coisa linda. Essa daqui, rapaz, tem que ficar, hein? Essa daqui tem que ficar, hein? Como é que tira? Como é que toma banho agora pra apagar isso aqui? We'll be